Desafiado a jogar de Janna Jungle aqui. Vocês vão ver no que deu. A gente vai ter que fazer um clear um pouco diferente aqui, velho. Pra eu conseguir ter uma saúde aqui, vamos ver como é que eu vou ficar de vida, tá ligado? Senão eu vou ter que fazer blue, sapo e red. Mas eu acho que dá pra fazer o lobo ainda. Tô com medo de sair muito low, tá ligado? Ó, o humilde tankou um hit. Aí. Valeu, valeu. Nossa, mano. Ficou uma eternidade batendo nesse sapo aqui. Olha isso, mano. Até eu terminar essa parte de baixo aqui, a Diana já me roubou tudo lá em cima, tá ligado? Aí. Tá, dá pra. Acho que dá pra chegar lá em cima. Ah, eu tomei a poção sem querer, não era a poção, eu queria usar o W. Joguei minha poção no lixo praticamente. Mas ó, até que dá pra fazer o clear, velho. É esse negócio da jungle nova, né? Mas vou apontar o furacão pra lá. Eu vou deixar o furacão carregando pra já pegar no red. Olha só a mecânica aqui pra farmar o negócio da Janna aqui, ó. Aí o red já ativou. Ó, já tá vindo aqui, mano. Já tô. Já economizei um furacão, mano. Nice, me carreguem. Vamos ver. Nice, matou o Darius. Matou a Diana também? Quase. Será que eu chego lá? Não. Eu vou invadir a Diana, mano. Se liga, eu vou dar invade de Diana Jungle, mano. Porque agora, ela saiu com um pouco de vida, ela vai lá no sapo. Só que ela tá nível 4. Mas ela vai queimar todos os cooldowns dela no sapo, mano. E o Darius vai direto pra lane. Eu vou invadir o cara, eu tô com essa vida. Eu vou invadir o cara e eu vou matar o cara, fica vendo. Se liga. Vou carregar o furacão. Ô, oh, meu furacão foi pensado, tá? Quase que deu certo, mano. Eu vou ter que flechar isso aqui, misericórdia. Meu Deus, o cara flechou atrás de mim. Ah, achei que eu já quis ir pular. Me. Pô, se ele pula isso no cara ali, a gente matava o Darius aí, mas tudo bem. Será que eu faço static? Eu acho que static pode ser mais legal até. Porque eu vou dar esse dano em área pra fazer o clear da jungle, pode ser legal. Isso aqui é mal. Ó, a Diana morrer pra mim no invade é humilhação. Só que ela me invadir é covardia, beleza? Essa de tabote. Aurel? Ô, louco! Solado. Preciso tentar fazer alguma coisa só, né? Porque meu gank não é dos mais eficientes. Tentar gankar o bot agora. Ai, não consegui shieldar. Peraí, eu preciso bater. Ah, tentei bater o máximo que eu pude, velho. Ah, fiz bad. Pô, mas é verdade, mano. Quanto tempo que o Zed passou no bot, a Lux tá lá batendo na torrinha dela. Podia ter decidido ultado, sei lá, ela lutou na wave, mano. Pelo cooldown da ult, ela lutou na wave. Os caras tão pingando, eu acho que com razão, até pra ser sincero, mano. Que teve uma treta um pouquinho longa ali, né? E ela tava lá no mundinho dela. E ela vai morrer ainda. Meu amigo. Morreu. Mas está aqui meu ritmo fato, ó. Rolou deboche ainda, mano. Vai, Lux. Caramba, tô botando respeito em ninguém. O cara parou até pra destruir o ward, mano. Se eu fosse um Lee Sin, o cara não parava não, mano. Olha, a Lux roubou minha pink, mano. Pilantra. Eita. Aí, ó. A vida cobrando, né, velho? Isso aqui é a vida cobrando a Lux. Por ter roubado minha pink. Eita, mas ela tá 0-4, de que a vida já tá cobrando demais, mano. A gente faz o dragzinho. Agora, os caras pegaram arauto. Eu queria tentar uma play no top depois. Apesar que dá pra tentar fazer alguma coisa no bot, eu acho. Ah não, a Ra vai ter que dar B. Ah, ela me roubou de novo aqui, mano. Isso aí já é palhaçada, velho.
Ô, louco. Era só pra ver se minha estática tava funcionando mesmo, porque pareceu que não tava. Ó, Janada é promissor, mano. Ó, deu pra roubar uma wave com a static. Será que a gente não leva isso aqui? Leva isso aqui, leva isso aqui. Dá pra levar todo mundo lá no top? Loucura a gente não levar. Eles que estão loucos lá. Tudo isso de gente só pra matar o coisa. Será que eu faço o rei destruído também? Acho que não vai ter jeito, vou ter que fazer, né, mano? Porque senão é que eu não vou dar dano. Se eu faço o rei destruído, pelo menos eu dou dano. Ah, que isso? Mas aí tá palhaçada essa Diana aqui me roubando tudo, mano. Isso aí é meme, pô. Covardia, mano. Tá com rancor só porque eu invadi ela. Caramba! Ô, louco. Pior que eu meio que salvei o Zed, mano. Fiquei com medo do combo que ele deu, velho. Não salvei tanto, na verdade, porque a ult da Kai'Sa chegava nele, tá ligado? A Kai'Sa quase matou ele. Ô, louco, não, isso aqui não. Isso aqui já tá de meme, amigão. Nice. Ai, tinha um Zed aqui, mano. De onde ele veio, velho? A vida aqui de trás. Corno. Beleza. Deu bom, deu bom. Nice, mano. Ô, não, vocês fazem barulho, hein, mano. Vocês fazem barulho. Manda bala aí. Nice. Cara, eu vou falar que se o canivete desse o slow, seria absurdo pra Jana. Mas como ele não dá o slow, mano. Ué, Alex desistiu. Alex perdeu o X1 com a galinha, velho. Ô, louco. Acho que ela ia roubar minha galinha, por isso eu tava indo lá pra cima, velho. Pô, que isso, mano? O jeito que ele me mata aqui é um meme, pô. Fiquei parado também. Nice, cobrou. Nossa, ele foi. Olha onde ele foi morrer, ô louco. Vamos solar o drag. Ó. Olha só. Ah, vai achando que não dá dano isso aqui, pô. Olha os tapão da Janna. Quase dois ataques por segundo. Pega. Pô, mano, se não tivesse um Zed. Só a Janna tava de boa, tá ligado? Se não tivesse um Zed pra ficar me matando. Ele tá mirando só em mim, mano. Ele não consegue matar a Kai'Sa. Ô, louco. Ô, louco. Mas que isso? Da onde brotou esse tanto de gente, velho? Nice. Cobrou. Ai, esses caras, o X1 batendo parado. Ai! Ai, não vai dar. Mano! Que loucura! Alex me pingando, mano. É o maior meme aqui, velho. É a parte mais legal. Ô, louco. Que mentira que ela matou o Zed. O Q dela tava pegando só no Swain, do nada pegou no Zed também. Que mentira, mas boa. Ô, mano, eu tô meio triste, velho. Ô, velho. Eu só tô morrendo, mano. Os caras ficam gastando as coisas em mim, mano. Bem que a Diana não precisa gastar nada, né? Mas eu morro muito fácil, velho. Minha boneca é muito papel, mano. Se eu tivesse com a AD Carry, eu não ia morrer tão fácil. Puta aí, mano. Acho que Diana é um dos piores picks que eu testei aqui, velho. Fazer um ranking depois. Com tanto vídeo testando boneco esquisito, essas coisas. Caramba, eles estão fazendo isso mesmo? Tô com medo aqui, mano. Pô, não peguei kill. Ô, louco. Ah! Chama! Morra, Zed. Nunca critiquei a Lux, mano. Talvez um pouco.
Mas longe de mim fazer críticas que não sejam construtivas. Mano, sou nível 16, pô. Ai, a Kai'Sa vai morrer. Não, mentira, que tá em mim, mano. Ha! Chama, morreu de novo. Pra mim. Caramba, mano. O que eu posso concluir disso daqui, que é de longe o pior pique que eu já joguei aqui, mano. Não, um dos piores, na verdade. E eu ganhei. Na ranked eu não ganho.